Olá, seja muito bem-vindo e enfim chegou aquele dia, o programa mais gostoso de TV, já bons de garfo. Ufa, eu fico esperando tanto ou mais, né, que vocês, a hora deste programa. Eu, Arnaldo Lorenzatto, Helena Galante, os dois de Veja São Paulo e sempre um chefe, uma chefe, um convidado aqui com a gente. E hoje a gente vai conversar com uma mulher que cozinha muito, mas muito mesmo, que é a Bela Mazzano, é chefe do Amadeus. E eu posso falar porque eu já... Né? Eu já fui lá dar uma... E eu já vi que tem umas coisinhas boas aqui. Você viu que, assim, estrategicamente, eles deixaram a comida longe de mim, gente. Olha que sacanagem aqui, ó. Olha lá, ó. Eu tô cuidando. Olha lá, ó. Geralmente, né, isso foi ordem do Lorenzatto. Você tá vendo, gente? Escreva para cá. Entendeu? O Lorenzatto fazendo bullying com a apresentadora de TV, já, né? Que faz esse programa aqui, né, se diverte tanto. É engraçado como eu sou acusada de bullying. Eu só tô protegendo os víveres até uma certa altura do programa. Ficou, você fica aqui do meu lado, eu pego, guardo aqui, né? Enquanto isso, vocês conversam, eu vou, né, degustando. Tem um pra cada, gente. Tá calma. Tudo longe. A Bela é meio preparada pra conversar com a gente, aqui gente hoje. A gente tá se divertindo já desde o começo. Bela, obrigada por ter vindo. Um prazer recebê-la aqui. O prazer é meu, uma grande alegria. A gente sempre começa com muito bom humor esse programa. Lorenzatto sempre elegantérrimo, assim como Helena. E o Lorenzatto vai, então, apresentar a nossa chefe oficialmente, ele que sempre faz as honras da casa. Muito Fala, bem. Meu amigo. Bom, a Bela Mazzano, ela teve um desafio daqueles muito grandes. Aos 20 anos, ela assumiu a cozinha dos pais, né? Os pais já tinham o restaurante Amadeus. E imagina para uma pessoa de 21 anos ter que enfrentar uma cozinha que está consolidada, mexer, botar a mão lá dentro. E foi o que ela fez. Num primeiro momento, mais timidamente, e depois a Bela, muito à vontade, mostrou que é do ramo e foi fazendo suas próprias receitas. Eu até tenho uma pergunta, não faço na abertura, mas eu queria saber se ela tem ideia de quantas receitas ela fez. Eu fiz aqui uma contabilidade rápida do programa, como lá desde sempre, para o programa eu fiz uma contabilidade e temos aí pelo menos 15 pratos. Eu contei entre entradas e pratos principais e sobremesas. Quer dizer, a Bela promoveu uma grande revolução e de maneira sábia. Por quê? Porque ela não alterou o Amadeus. O clássico convive ao lado da modernidade dela. Uau, hein? Pois é, tô lisonjeada, mas a ideia sempre foi mesmo trabalhar dentro desses pilares, de não criar nenhuma ruptura, de tentar aproveitar essa base sólida que o Amadeus já tinha e tentar aprimorar isso aos pouquinhos. Então, por isso que eu sempre brinco que é um trabalho de formiguinha e os desafios se renovam a cada dia, né? Agora, você sempre quis ser chefe? Sempre quis ficar no meio da panela, dos fogões? Porque muitas vezes a gente quer seguir aquilo que pai e mãe faz, e outras a gente quer fazer uma coisa totalmente diferente. Não quero isso para minha vida. Eu era mais dessa segunda linha. Não quero saber de fogão. Não, então a minha entrada na Amadeus não foi pensada ao longo da minha vida. Eu cresci achando que seria médica, né? Assim, ainda muito pequena, achava que eu ia ser bombeira, mas depois eu... Sabe, essa base. Uma heroína, né? Ela quer ser bombeira, médica, salvar vidas. Eu tinha um caminhãozinho de bombeiro, diferentemente de todas as crianças. Tinha uma Barbie, eu tinha um caminhão de bombeiro, que era meu brinquedo predileto. Mas tinha também meu supermercadinho. Então, eu sempre fui uma criança muito gulosa. Os meus pais. Viu, Lorenzatto? Sempre... Não sou só eu que sou gulosa, tá? Nossa, só não, pra... não mesmo. Tá, por favor. Sinta em casa, a gente por tá favor. Junto aqui, tá? Aos 3 ou 4 anos, eu pedi de Natal um azeite de presente pro Papai Noel na minha cartinha de Natal. Porque eu queria ter autonomia. E o Papai Noel trouxe? Trouxe um azeite. Eu pedi um azeite e um jornal. Os pais já estavam ali de olho. Sim, né? Incentivar desde o começo. Tem DNA ali, né? Os seus pais nem tinham Amadeus ainda. E eu pedi um azeite de presente de Natal. Uau. Então, eu sempre fui uma criança muito gulosa. Sempre gostei de provar de tudo. Mas não imaginava que seguiria esse rumo profissionalmente. Então, passei boa parte aí da adolescência acreditando que seria médica. E na hora H... resolvi fazer turismo. Então, eu fui fazer ECA, fui fazer o curso de planejamento turístico e entrei também no SENAC para fazer o curso de hotelaria. De hotelaria e não de chefe. Exatamente. Aí, eu nem sei, já existia nesse período? Começou, né? Exatamente. Tava começando o curso de gastronomia naquela época. O SENAC já oferecia os cursos de cozinheiro, mas não os cursos de gastronomia, nem acho que os...
os cursos do Senac, da IMB, estavam começando a aparecer naquele momento. E aí, enfim, me formei no Senac, fiz estágio em cozinha para me formar. Aí que você decidiu que não ia entrar de jeito nenhum, ficou traumatizada, não? E aí resolvi ir passar um semestre fora do Brasil. Mas, Bela, pera um pouquinho. Antes de você ter feito esse curso, você morou com seus pais na França. Seu pai foi estudar, não foi? Só a minha irmã. Ah, eu, você não foi? Não, eu você sou uma produção pós. Você é pós? Eu sou pós. Olha. Eu sou fruto do retorno. Quer dizer que você não chegou então a morar com eles? Não, lá. Não. Só a minha irmã. Minha irmã foi com 3 anos. Assim que eles voltaram, eu surgi na família. Ah. A minha irmã fez com eles aquela peregrinação pela Europa, cada igrejinha, ela pediu uma irmãzinha, e vim eu. Ai, olha só como funcionou. Mas você fez o seu curso de gastronomia em Paris? Fiz. Aí depois o curso que passou de Le Cordon Bleu em Paris. E como é que você chegou nesse momento? Assim, não, é isso mesmo que eu quero, e eu vou seguir essa carreira e pum, eu vou confessar que nasceu uma chefe. Vocês, é uma coisa que normalmente as pessoas ignoram na minha biografia, que é o fato atenção, de eu não ter ido fazer o curso do Cordon Bleu, certa de que eu iria trabalhar no Amadeus. Quando eu me inscrevi no curso é porque eu gostava do tema e eu tinha intenções de trazer algumas ideias para minha mãe, mas não ficar trabalhando no dia a dia do restaurante. Então, uhum. quando eu fui trabalhar com a minha mãe, eu passei 6 meses fora, eu voltei e tinha intenção de passar mais 6. Naquele momento, a minha mãe estava precisando um pouco de ajuda, ela tinha tido uma fratura nas costelas, não estava muito bem. E aí eu fui para dar um socorro mesmo. Então, a minha entrada na Amadeus originalmente se deu dessa forma. Não é nada mais definitivo do que o provisório, né, gente? Exatamente isso. Joyce, eu entendo muito bem, porque quando eu comecei a escrever sobre gastronomia, era uma coisa para durar um mês. Tá aí, olha só. Vamos começar. Gente, a história é assim. Então você me entende, né, muito. Arnaldo? E aí, quando veio, enfim, a primeira oferta de trabalho que me faria deixar o Amadeus... Mas te deu medo? Porque, assim, quando você entrou no Amadeus... Me dá até hoje. Não é no passado, é agora que dá medo. Eu pergunto porque quando você entrou no Amadeus, o Amadeus já tinha uma cozinha premiada, né? Sim. Os prêmios não vieram com você, eles são anteriores. A primeira premiação do Amadeus, por Veja São Paulo, Veja Comer e Beber, atualmente, se deu em 98. Então, vai tempo aí, você entrou só em 2002 na Exatamente. Cozinha, né? Então, tem o hiato. Então, eu fico imaginando você entrar num restaurante que é premiado, reconhecido... A responsabilidade, é né? E se eu piorar as coisas, né? Exatamente. E se eu piorar esse negócio que tá indo tão bem, não é isso? O português, claro, é esse. Eu tenho que ser tão boa que eu tenho que manter a qualidade. Minimamente, para manter aquilo, eu tenho que fazer muito bem. Uma vez que já era premiado. Muito difícil você conseguir implementar mudanças sem criar essa ruptura, né? Acho que essa era a minha grande preocupação, o meu grande desafio, que era conseguir, ao mesmo tempo, mudar algumas coisas que eu acreditava que a gente precisava dar um passo, né? Então, maior controle de cocção, por exemplo. Acho que essas foram as primeiras alterações que eu fui fazendo, mas... De maneira mesmo muito sutil. Uhum. Então, comecei, acho que talvez a primeira mudança que eu tenha feito foi no couvert. Então, nada mais sutil do que isso, né? Eu mudei primeiro a apresentação, depois fui adicionando outros itens, trazendo outros ingredientes. E às vezes até, assim, eu lembro a primeira vez que eu fiz uma vieira no ponto que eu sirvo hoje, e que as pessoas falam, mas... Tá cru? Mas também mudou, né? A forma de comer, né? A menina chegou de graça e tá de vieira. Tá cru. Não dá. Ou seja, você não queria trabalhar, Bela. É isso. Tá mandando cru. Passou, deu uma esquentadinha ali. Tá? Mas e pra provar as mudanças? Que assim, tem a parte da cozinha, já era uma cozinha premiada, então tem toda a pressão. E tem também você trabalhar no restaurante do seu pai e da sua mãe. A questão familiar ali. A primeira mudança, esses couverts, você teve que apresentar para eles e convencê-los ou eles já tinham, já estavam apostando em você? Não, tive que apresentar e convencê-los. Teve um tribunal familiar ali para a decisão um do couvert. Por um bom tempo eu passei por esse tribunal de aprovação. E o Amadeus já tinha um chefe que era o Paulo Souza, né, nesse período. Seu Paulo que vinha, vocês não sabem, mas a família da Bela...
teve... Quer dizer, a Eliana sabe. Joyce, eu tô contando pra você e pra todo mundo lá na câmera. Vocês, eu e vocês todos. Desculpa, todo mundo... É, não, que as pessoas não sabem. Mas é o seguinte, a família da Bela teve restaurante na Lapa, são lapianos convictos. É, Lapa! E aí... A Nalda da Lapa também, por isso essa comemoração. Esse bairrismo, né? Esse bairrismo todo, né? E aí a Bela... esse chefe já trabalhava com seus pais e trabalhava no restaurante do Palmeiras. Exatamente. Que vocês são palmeirenses. Preciso revelar isso aqui. Se você não é palmeirense, saiba que quando você for comer lá, tem algo de verde no seu prato. É uma salsinha. Sempre tem. É um manjericão. Um brotinho de ervas. Nem que eu tenha tirado na hora de mandar, né? Raro que pelo menos uma ervinha na composição. Tem que ter, né? Tem que ter. Agora, quando que você se sentiu assim? A chefe, eu sou a dona dessa cozinha. Boa pergunta. Quem manda nessas panelas sou eu. Tchan, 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 tchan. Difícil responder no essa pergunta. No divã com Joyce Hasselman. Mas abra seu coração, Bela. Eu diria que pelo menos uns 5 anos se passaram para eu ter essa convicção de que... E a aprovação da Vieira no ponto demorou um pouco? Ah, demorou bastante. É. até se convencerem que a Vieira não estava crua, estava no ponto, demorou, foram algumas Vieiras. Não, e acho que tem também... Uma questão cultural, né? Quer dizer, porque assim, hoje, qualquer coisa que se leia, qualquer programa que você assista aqui em TV, que a gente fale de frutos do mar, qualquer vídeo de um chefe fazendo um camarão, por exemplo, você vai lá ouvir o chefe dizendo, você vai pegar o camarão e vai deixar assim, rapidinho de um lado, vai virar rapidinho do outro, porque senão fica borrachudo. Todo mundo que tenha o mínimo de intimidade com uma panela sabe disso, né? Então, mas a informação tá aí, né? Tá disseminada. Não era bem assim num passado recente. Sem dúvida. Né? E aí tem uma outra coisa que é respeito ao paladar, né? Uhum. Das pessoas. Então, o outro lado disso é que a gente quer que a técnica nos ajude a trazer cada dia mais prazer pra mesa. Claro. Acho que quando você tem um restaurante, você quer conseguir agregar as pessoas ao redor da mesa e promover um bom momento. Então, também, não acho que cabe a mim impor um determinado gosto pessoal ou achar que as pessoas têm que comer do jeito que eu acredito que... acho que cabe a mim mostrar essa alternativa e conquistar o paladar desse cliente. Uhum. Então, acho que o trabalho que eu tentei fazer no Amadeus foi nesse sentido, de dar a alternativa, de mostrar aos pouquinhos que a gente poderia encontrar outros modos de preparo, que a gente poderia experimentar outros pontos de cocção e fui vendo a abertura aos poucos dos meus clientes para isso. Uhum. Mas até hoje a gente tem um grande número de pessoas que preferem comer os peixes frutos do mar bem passados. Mais cozidos. E você então, faz? Sem problema? Faço. Tem que fazer, né? Não, eu conheço um cidadão que, por exemplo, não come alho e cebola. Ele não gosta. Né? E ele sempre pede para os chefes retirarem o alho e a cebola. E ele já me relatou várias vezes que tem chefe que diz, não vou fazer. Eu não vou cozinhar. Porque a minha comida não é assim. Então, quer dizer... É um direito do profissional também. Essa coisa... Eu acho que é muito... acho que depende muito da maneira como você encara o seu trabalho. Uhum. Eu tendo a encarar muito mais como alguém que está ali para lhe proporcionar um bom momento. Então... O prazer da boa mesa, né? Isso. E a boa mesa vai do paladar da pessoa. O que eu gosto de comer? Eu gosto de comer melancia milanesa? Come melancia milanesa. Agora, é isso. Bela, a gente tem aí uma coisa muito peculiar do seu restaurante. Para quem não sabe, o restaurante Amadeus, ele é um restaurante especializado apenas em frutos do mar. Ele tem até uma alternativa ou outra, mas é um restaurante de frutos do mar. E a gente sabe que, embora o Brasil tenha uma costa maravilhosa e tudo, a gente não tem uma qualidade de pescados tão boa. Eu queria saber como você lida com isso e quando, porque o primeiro contato foi com seu pai, sua mãe que vive integralmente, a Ana Mazano vive integralmente no restaurante, eu senti que seu pai tinha uma coisa de ensinar mesmo. Eu lembro que ele lançou uma série de cadernos que eu guardo até hoje. Nossa, sobre... Sim, é uma delícia, porque uma coisa linda, são os caderninhos, Joyce, que ele explica cada fruto do mar, como é que é o tempo, que da onde que vem, enfim, é um negócio fantástico. Fez uma pequena enciclopédia, né, para o amante de frutos do mar. Como é lidar com isso, com uma matéria-prima tão difícil e a qualidade também varia tanto?
No caso do Amadeus, acho que justamente o nosso trabalho começa muito antes do preparo, é na busca por matéria-prima. Então, é uma busca incessante que se renova a cada dia. Então, claro, a gente tem parceiros, fornecedores que a gente encara mesmo como parceiros, que querem buscar para a gente o que existe de melhor na nossa costa. Então, a gente, né, fiz aqui um cuscuzinho de camarão preparado com camarão branco de pesca artesanal que vem de Florianópolis, pescado por um grupo de pescadores ali do entorno do nosso cultivo, que a Amadeus compra tudo que eles pescam ao longo de todo o ano. Então, existe um trabalho de bastidor que é muito importante. E aí, é não só na seleção da espécie, mas no cuidado do manuseio desse produto desde antes da sua captura, né? Então, é o barco que vai sair para pescar, quem é esse pescador que está por trás, quais são as modalidades de pesca que a gente vai priorizar, como é que é o cuidado dessa cadeia fria, então, do momento que o produto é pescado, quanto tempo ele permanece na água antes dele ser recolhido, no momento que ele é recolhido, como ele passa a ser refrigerado e cuidado até chegar à mesa do cliente. Eu acho que ao longo desses quase 30 anos de Amadeus, acho que a gente justamente conseguiu se destacar por isso, por um cuidado sempre com todo esse percurso. Um cuidado que se renova a cada dia. Então, quanto tempo demora esse processo? A gente pode falar que o peixe é fresco? Como é que é essa definição? Pode falar que o peixe é fresco. Então, um camarão desse, Helena, entre o pescador sair, pegar e voltar, normalmente transcorrem 6 horas. E aí ele chega no nosso ranchinho, ele vai ser embalado, vai ser despachado para São Paulo. Então, sem dúvida, posso dizer que esse é um produto fresco. Esse é um camarão que a gente não adiciona nada de conservante e é um produto que perece muito facilmente, é visível, é muito mais do que outras variedades que a gente tem no mercado. O camarão rosa é um que é muito mais resistente, por exemplo. Esse camarão branco não parece nada com o camarão que eu consigo comprar no mercado. Tem que ser o seu fornecedor que faz nessa velocidade para ter essa qualidade. É muito comum no mercado a gente ter produto adicionar algum tipo de conservante. É o mais comum. É porque as pessoas querem aumentar o tempo de prateleira. Então, realmente, aí a gente tem duas coisas, né? É possível ter peixe fresco? Claro que é possível. A gente hoje no Brasil tem algumas dificuldades de logística, a gente tem alguns entraves do ponto de vista legais que dificultam também a nossa atuação, porque às vezes a gente tem produtos incríveis que a gente não consegue obter licença e, portanto, não consegue vender no restaurante. Por exemplo, o fato, o Amadeus há anos não oferece caranguejo. Ai, que dosinha, né? E um dos motivos da gente não fazer isso é porque a gente não consegue comprar um bom produto que seja certificado. Então, para alguns produtos, a gente já encontrou os caminhos, exato, e para outros ainda não. A gente ainda está batalhando nesse sentido. Agora, Joyce, eu vou te contar um negócio. Olhem para cá. Eu quero ver fotos. Olha só, antes, calma, essa Joyce é ansiosa. Quero comer um cuscuz. Tem um cheiro aqui nesse estúdio maravilhoso. Eu quero comer um cuscuz. Pode mostrar a foto, mas você não vai comer o cuscuz. Gente, que homem mau. Ele é muito mau. Não é só com chefes. É uma matéria que eu fiz anos atrás com a Bela. A gente deu esse cuscuz de camarão em tamanho grande. E a gente tem esse cuscuz aqui. Mas se a Joyce pensa que ela vai avançar no cuscuz, ela não vai avançar. Claro que não. Porque nós temos uma surpresa para ela. A Joyce... É verdade que nunca comeu ostra, Joyce? Não, ostra gratinada, eu como de dúzia, eu como de entrada e de sobremesa. Ostra na churrasqueira, ela já descreveu como é feita. Ou na churrasqueira ou gratinada. Que tipo de ostra você não comeu mesmo? Crua, in natura. Ah, então, Bela, surpresa, mostra o que você trouxe, a sua surpresa. Mentira. Gente! Você pode até escolher se você quer um limão Tahiti ou um limão siciliano. Mas assim, sem frufru, assim? Assim, sem frufru? Tá com o tempero do mar já agora. Come-se tudo, gente, não tem peraí. Isso. Não, peraí, eu vou ver esse negócio. Já que a gente tá... Eu vou levantar aqui, vou ver esse negócio.
Gente, ela trouxe meia. Tem um balde de ostra aqui, vocês não estão entendendo. Balde não, tá no gelo, uma delícia. Olha aqui. E eles esconderam. Sabe por que eu não vi? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Essa que ela virou, tava assim. Olha aqui. Olha aqui. Tava aqui, ó. Aqui, gente. E tá cheio aqui no gelo. Aqui. Aqui, Marcelo. Presta atenção no que fizeram comigo. Vira um pouquinho mais, diz Bruna Fasano. Olha aqui, gente. Olha aqui. As a pessoa tá dizendo que fizeram comigo como se fosse uma punição. Deixa aqui que eu como, então. Não tem problema. Adorei, Helena. Obrigada, gente. Helena. Saiu em defesa. Defender a ostra. Não, mas a gente chama cada um mas pra cada nome, e essa, gente. E essa, você então, tá falando essa assim, dona Maria aqui. Essa com, eu vou com dar um frufru aqui. Você pode mostra aqui, Marcela, essa frufru. Ostra frufru. Um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais, um pouquinho mais. Tem alguém apitando o meu grilo falante no meu ponto. Aqui, gente, o que, que é isso aqui? Fala, Bela, você. Descreva. Mostra em vinagrete, com vinagrete de melancia e bacon e um toquezinho de coentro. Qual que eu vou comer? Eu vou comer mesmo? Você não, você vai comer primeiro, mas só com limão. Jura que você vai fazer isso comigo? Claro. E se eu não gostar? O problema é meu? Eu acho que o problema tudo bem. A gente respeita o gosto isso pessoal. Isso é uma questão de gosto. Tá. Mas pensa bem, você vai poder dizer que você não gosta se você provar e não gostar. Claro que eu vou dizer. Você não tem a menor dúvida. Mas você vai poder dizer. Tá. Não vai ser essa coisa, não provei e não gostei. Não, porque vai ter bacon, vai ter não sei o que, então é melhor. Vai, Bela, faça as honras. Gente, eu nunca comi ostra crua. Ah, ela nunca. Tente. Eu já comi ostra gratinada. Até eu tive esses tempos em Fortaleza, no último feriado, penúltimo, sei lá. Você quer que eu solte pra você? Quero, por favor. E eu fui num restaurante, que a crítica tava, inclusive, na Vejinha, né? Vojnilô. Muito bacana. Ainda bem que você segue a Veja com a Miriam Vieira, por Joyce. Por favor, fico, né? Fico honrado por que favor, Joyce né? Não siga. Exato, tá? Eu sou fiel, leal. Ambo. Tá? E eu vi lá ambo. Que era o melhor crustáceo, isso e aquilo. E eu comi uma ostra gratinada de entrada. Tava tão boa que eu comi de sobremesa. Ela tá contando. Eu sei, ela tá enrolando. Você percebeu, né? Ela tá nervosa. Fica calma, já. Tá tudo bem, é só mostrinha. Sou assim, eu que tô nervosa aqui, que não sou acostumada com os câmeras. Enquanto ela faz isso, faz um favor, prepara uma pra Helena, porque eu a Helena tá aqui. Eu tô só olhando aqui, tem o cuscuz. Tá, e assim, mesma coisa que a gratinada, né? Enfim, olha lá, já fiz bagunça. Isso, tá tudo certo. Tudo de uma vez, igual a gratinada. Isso. Mastiga, Bela? Não? Gente, tô bem de intenção aqui em TV. Gente, eu tomo remédio, assim, eu tampo o nariz e tomo remédio. Não, remédio, comparando ostra com remédio. Joyce, não podemos fazer isso. Calma, tô provando limãozinho. Ela já perdeu parte do caldo. Já está colocando em risco gente, a reputação do meu estabelecimento. Eu vou, assim, com essa comparação. Eu vou sentar ali. Eu vou sentar, tá? Porque eu tô tensa. Eu quero. Enquanto a Bela prepara. Pode ser o siciliano, então, pra variar. Tchan, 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 tchan. Qual o limão que você pôs aqui mesmo, Bela? Taiti. O limão tá bom. Ah, meu Deus. Essa Magali, viu? Não, vamos lá, gente. Coragem, Joyce Hasselman. Coragem, pronto, Joyce tá Hasselman, você. Obrigada. Uma mulher forte, entrevista políticos. E come ostra. É isso, você não vai ser uma ostrinha que vai... Vai ser uma ostrinha que vai te derrubar. Eu quero, claro. Tá bom. E a Joyce, enquanto você está com essa cara de quem vai comer ostra, feliz da vida? A pessoa tá de boca cheia. Arnaldo, você faz as honras agora que é a minha vez de comer ostra. E muito bem. Isso. Enquanto ela faz essa cara de quem vai comer ostra, pronto. Viu como foi uma delícia? Bias Savarin conta no livro dele, A Fisiologia do Gosto. É meio melequento, assim, mas é gostoso, gente. Que quer comer 42 dúzias de ostras ou qualquer coisa similar. Eu achei esse cara fantástico. 42 dúzias ele comeu? Eu já comi 3 gratinadas. Então, agora, é que era de uma outra época, né? As pessoas eram exageradas. Vamos lá? Você mastiga, Lorenzato? Eu mastigo. Eu não mastiguei, eu engoli inteira. Eu gosto de sentir esse sabor que a ostra tem de mar. Gente, mar não gosto também. Assim, pra, não, pra não... mim, a ostra é o mais perto que a gente pode estar do mar em São Paulo. É mais o quê, Bela? Fala aqui. É o mais mim, próximo que a gente pode estar do mar um em São Paulo. Olha só. Eu ainda tô um pouco chocada comigo. Acorda num sábado e fala, ai, hoje, fim de semana, eu queria estar na praia. Come a ostra. Pronto. Mas quando é a melhor época de comer ostra? Essa é uma época ótima. Na verdade, a gente tem aquela historinha de que a gente não deve comer ostra nos meses que... Não contém R, né? Vem essa historinha do francês. Então, aí a gente está falando de maio, junho, julho e agosto. Que correspondem, na França, ao final da primavera
e verão. E aí são dois motivos, né? Essa já é uma historinha super antiga. Claro que a gente tem que levar em consideração o fato de que as condições de transporte, refrigeração, não eram as mesmas que a gente tem hoje. Que então a gente tinha aí um risco aumentado de contaminação nesse período. Mas isso também está relacionado à reprodução. Então, a ostra se reproduz entre o final da primavera e o início do verão. Então, ou a gente tem uma ostra que às vezes é considerada, né, popularmente chamada de ostra ovada, uma ostra que contém gametas, ou uma ostra que já desovou, que é vulgarmente conhecida como ostra vazia, que é mais pobre de nutrientes. Então, quando você pega uma ostra pré-reprodução, ela tem uma textura um pouco diferente, a gente sente uma oleosidade diferente no céu da boca, especialmente. Então, ela não dá essa mesma refrescância, a gente não sente essa mesma sensação ao engolir uma ostra no inverno e no verão. Hoje a gente já não tem essa preocupação, é claro, do transporte, a gente tem 100% de transporte refrigerado, a gente mantém a ostra no transporte numa temperatura muito mais baixa do que ela está na nossa água. Ela chegou, vocês, inclusive, aqui, geladinha. Né, gente? Não, vocês não comeram, mas tá geladinha. Calma, Lorenzato, que agora eu quero uma com... Claro. Eu quero uma com melancia. Agora ela contou de que agora eu quero uma com melancia. Só vou contar uma coisa aqui. A família da Bela mantém um criatório de ostras em Santa Catarina, que é um outro cuidado muito especial. Raros restaurantes você vai poder contar com esse tipo de origem, ter uma rastreabilidade, você sabe de onde vem, né? Isso é muito importante. É por isso que eu brinco que a gente chama as ostras pelo nome mesmo, não, Amadeus, porque a gente controla desde a entrada de cada, né, assim, de cada lote de semente na água, cada uma das triagens, limpeza, separação de gaiola. Então, tudo isso é milimetricamente tabulado e a gente vai seguindo isso, enfim, dia a dia, que tem aqui em São Paulo, e lá a gente tem duas tabelinhas, tudo numerado. Pra só falta a cerimônia de batismo, de resto tem tudo. É isso. Você sabe que agora já não há mais coisas que eu posso dizer que eu não como, porque havia jiló e que eu comi lá no bar da Dona Onça e gostei. Tá vendo? Eu gostei do tal do jiló, gente. E a ostra, que durante anos eu também só difícil. Comi gratinada. Nunca tinha colocado na boca uma ostra crua. E eu morei no sul. Opa, ó a bagunça que eu fiz. E eu morei no sul, quer dizer, tava do ladinho ali, né? Mas agora... Sabe que é uma coisa que eu e a Helena sempre conversamos? Não existe carne de segunda. Existe forma de preparar carne, né, Helena? É e isso. A mesma coisa os pescados. A gente tem que ver como... O que, que é aquilo, que viagem a gente faz? Talvez você não gostasse dessa gratinada, mas pra sorte você gostou. Dessa não gratinada, dessa fresca, não é só a gratinada que não existe. É nem não gostar, é que eu nunca provei, assim. Eu ficava com uma sensação de que podia não ser legal na boca, sabe? Aquela, sei lá, coisa de criança, talvez. Uma imagem de criança que você vai trazendo e fica na... E aí ela gratinada, eu comi uma vez e adorei. Também levei anos para comer a ostra gratinada, mas a primeira vez que eu comi, eu amei. Amei tanto que eu comi 3 dúzias. Assim. Não, a gente, adorei. É uma coisa deliciosa. Assim, eu fui no lugar que tinha um criador de ostras. Mas essa, eu vi você com a boca ali. A gente fez uma viagem, eu era pequena ainda, pro Chile, pra Argentina. E aí lá eles têm aquelas ostras enormes, né? E aí aquela coisa, sempre tinha aprendido, a gente consumia ostras, enfim... De tamanho médio aqui. Minha filha, você come sempre tudo de uma vez, né? E aí me ofereceram uma ostra que era quase maior do que eu. E como coloca? Não, na hora de colocar, eu não pensei duas vezes. Lembrei da lição. Você coloca tudo de uma vez. E eu fiquei assim, eu não conseguia engolir, eu não conseguia mastigar.
Eu fiquei acho que uns 10 minutos tentando mastigar, porque era maior do que a minha boca. Tem uma foto dessas, eu acho mesmo. Vamos ver umas fotinhas, já que a Bela está falando em fotos, e tem foto de ostra. Põe no ar aí, a Bela que está preparando as ostras frescas aqui mas pra gente. Eu com a minha ostra, no Amadeus. Olha lá, começou gente. Começou com meu avô, até ficar com a boca machucada. Essas são exatamente o que a gente está comendo, né, Bela? São as ostras fresquinhas ali, limãozinho e tal. Agora, conta dessa receita da ostra com vinagrete de melancia. Isso foi uma criação sua. Ó, Bela, só um pouquinho, Helena, ó, essas aí... Essa você me serviu, inclusive... Que foi deliciosa, né? A Bela perguntou pra mim num dia de um jantar se tem restrição e eu falei pra ela, não como, ela tá aqui de prova, eu não como ostra crua. Falei pra ela, não mas, como. E agora você pode mas colocar Mas o Arnaldo falou que eu só podia vir no programa se eu te desse esse desafio. O Arnaldo malvado. Olha, eu vou ficar, além de tudo, com fama de bullying. Não é bem assim. Mas eu acho que todo mundo tem que tentar provar, pelo menos uma vez na vida. Se não der certo, não, você diz não gosto e pronto. Se não gostou, não tem problema, né? Mas eu acho que provar sempre vale a pena. Gente, mastigado é muito melhor. É uma delícia. Mastigado é muito melhor. Agora, muito melhor. Bela, você que se dedica ao mar, o mar é o mundo? O mar é o mundo. O mar é um mundo, né? Sem dúvida. Desculpa, não, acho que não ficou claro exatamente o que você quer que eu dê essa... Que eu dê a minha visão. Acham que possa ser um cardápio mais limitado, o mar acho que é um mundo, te proporciona coisas... Não tenha dúvidas, até porque, assim, são ingredientes muito distintos entre si, né? A hora que você pegar uma ostra, um marisco, mesmo entre as conchas, uma vieira, cada um deles já tem características completamente diferentes... As diversas formas de preparar vão realçar aromas, sabores e texturas de formas diferentes também. A hora que a gente entra nos peixes, a gente tem, enfim, peixes brancos de carne mais macia, peixes mais gordurosos, outros mais magros. A gente tem uma família enorme de peixes azuis, enfim... Todas a gente as formas tem as de ovas. Fazer, né, Bela? Você pode servir desde o cru, como a gente está comendo, até ensopados e grelhados. E salgados, com todos e defumados. Né, de uma salsa, um coentro, você muda completamente sim, o sabor. E grelhado no vapor, assado, frito. A variedade é imensa mesmo. Vamos colocar umas imagens no ar enquanto a Bela fala, porque a gente vai ter uma ideia, né? E a Bela vai explicar um pouquinho. Joyce, o que, que é isso? Não fala. Bela, você não pode falar. Ah, nós temos aqui, a princípio, um camarão, obviamente, parece cozido no vapor ou grelhado com muito pouca gordura, mas me parece cozido no vapor, uma coisa assim. Bela, conta pra ela o que é isso. Um cuscuz de camarão. O próprio. Mas ele desmonta. Magali, tá cortado só, é fatiado. Olha! Eu achei que era um purezinho de amor. Uma somadinha. Ah, muito bem. A gente vai comer o cuscuz já, né, gente? Porque eu tô querendo. Vai, gente, passa a foto. Essa é aquela moquequinha? Esse é um bobozinho. Ah, o bobozinho. Esse é um prato de almoço executivo. É um e eu já escrevi isso, né? E quando a gente escreve tem que pagar, eu disse que é um dos melhores da cidade. Ou se não, o melhor. Maravilha. Esse é o camarão paulista, né? Esse eu também comi lá. Maravilhoso. Muito, muito, muito lindo. E veio lindo no prato. Lindo, assim. Ai, obrigada, então, né? Você sabe que os pescados, eles têm essa vantagem. Eles são tão plásticos, né? É, deu uma pintura, né? Mas não é qualquer camarão que fica bonito assim. Tem que ter um cuidado pra apresentação ficar... O que é aquele? Um arroz selvagem atrás, Bela? É um arroz Bela? Negro. Arroz negro. E o camarãozinho com o quê? Um açafrão pra ficar amarelinho assim? É com curry e alho porró. Na verdade, essa é a receita mais antiga do cardápio do Amadeus. Olha camarão só. Frisson. Camarão frisson. Ali o que ainda que é remete aos tempos em que o cardápio da Amadeus estava todo escrito em italiano e francês. Uau. Outros tempos. Aqui uma saladinha, isso? É uma terrine de aspargos com alguns frutos do mar. Tem um camarãozinho, uma lula, uma vieira. Passando produção. Uma lulinha grelhada, vieira maravilhosa, me parece também grelhado, polvo, tem essa um peixinho. Essa é a versão de um clássico, grelhado dos pescadores. Exatamente. Né? Tipo uma grelhata, né? E, volta ali, por favor.
O que tem para acompanhar ali? É uma pera? O que, que é? Uma cebola assada. Ah, uma cebola assada. E uma saladinha de ervas. Bom, pode passar. E aqui, Bela? Um tartar de atum. Com um pepino marinado, uma gelatina de shoyu e um pouco de salsão. E a louça colorida é uma preferência muito sua também? Muito bacana. Combine real essa cor dos ingredientes. Eu gosto muito de louça branca também, mas acho que a gente tem um limite grande de louças brancas com design muito bonito no Brasil. E a gente, por outro lado, tem grandes ceramistas. Então, eu sou fã da cerâmica, quem faz... boa parte da louça do Amadeus é a Hideko, que é uma ceramista que eu admiro muito. Hideko Roma. Uhum. E aí acho que você tem a possibilidade de conversar com uma pessoa que vai desenvolver um prato que passa a ser um suporte para aquela preparação. E isso a gente não tem essa possibilidade na louça branca hoje. Embora eu também goste de vidro, de brancos... Quem vai ao Amadeus percebe que não existe um só estilo de louça, né? A gente, acho que talvez essa seja uma marca do Amadeus não só na louça, mas que a gente não tem medo de navegar por vários mares, podemos dizer. Então, nem de buscar influências em outros lugares. Então, às vezes as pessoas falam, mas qual a nacionalidade do Amadeus? O Amadeus é um restaurante brasileiro, mas com passaporte diplomático, a gente não tem nenhum problema de buscar uma influência em um ou outro lugar. Eu queria aproveitar isso que você está dizendo para perguntar quem são os cozinheiros que te inspiram. Eu sei porque, curiosamente, as pessoas não sabem, mas às vezes eu ia em festival de restaurante, enfim, por minha conta, às vezes não era nem a trabalho, e eu encontrei várias vezes seus pais, que eles são sempre assim, eles têm uma curiosidade, uma coisa incrível. Aliás, o pai dela, ele tem uma... Não interessa nada para gastronomia, mas eu vou contar aqui, né? É que eu não vou resistir. O pai dela tem uma empresa que chama Geografia de Mercado e que ele... localiza lugares para que as pessoas se estabeleçam. Acho muito interessante. Então, ele nem fica tanto no restaurante, mas ele tem uma curiosidade, uma coisa, essa história da enciclopédia, enfim. Eu acho fantástico. Agora, eu queria saber quem te inspira, né? Porque eles, eu já vi que eles saem muito. E você, que eu nunca encontrei. Porque se eu não tô na cozinha, na verdade é isso. Se eu saio, é porque saio. Se não saio, é porque não saio. Né? É. Se ele vai no Amadeus, eu não tô, ele fala, não tava lá, hein, quando eu fui. Onde, né? Não, brincadeira, mas eu sempre que saio mesmo muito menos do que gostaria, mas sempre que posso vou visitar amigos, colegas, né, não só em São Paulo, mas fora daqui também. Difícil escolher um ou outro nome para falar como inspiração, mas posso dizer assim, de muitos colegas que tiveram um papel importante ao longo da minha formação. Talvez começaria a lista pelo Paulo Martins, paraense, por ter sido a pessoa que me abriu um pouco as portas desse norte do Brasil. Então, eu conheci o Paulo quando estava começando no Amadeus, no comecinho de 2002. E ele foi a primeira pessoa a me levar ao ver o peso e realmente me descortinar alguns desses ingredientes. Então... acho que, né, precisaria destacar a importância dele. Outra pessoa... Só queria pontuar um pouquinho melhor. Tem um restaurante em Belém, chamado Lá em Casa, e que o Paulo Martins, ele primeiro, a mãe, Dona Ana, e depois o Paulo, os dois são falecidos, mas você sabe que o Paulo era um cara maluco, gente, mas maluco, apaixonado pelo que ele fazia e apaixonado pelo Norte. E eu tô cobrindo Madrid Fusion em 2005, eu fui o primeiro jornalista brasileiro a cobrir o evento, né, como jornalista, e eu encontro o Paulo lá, que foi do bolso dele, lotou um avião e queria mostrar para aquelas pessoas aqueles produtos. Era um cara absolutamente apaixonado. Ele pagava do bolso dele, não é assim, olha, ele pedia um patrocínio. Não, ele ia lá e fazia. E ele tinha um prazer em divulgar esse Brasil do Norte que a gente não conhece, que é maravilhoso. Fui aí em cima dele, o Alex foi fazer a primeira apresentação. Sim. Dele, aí... Encontrei com você lá também. Então, sem dúvida, acho que na minha geração também o Alex é uma influência para todos nós, assim como tive a oportunidade de ter tido aulas
com Lohan, já numa linha de formação mais clássica. Posso dizer que me orgulho de ter entre os amigos próximos pessoas como o Vitor Sobral, português, que também, enfim, com quem eu tive a possibilidade não só de dividir a cozinha, mas de viajar um pouco por Portugal, que é um país com um mar fantástico, com uma oferta incrível de peixes. Tem uma série de outros chefes internacionais famosos que nos inspira, alguns mais pelo trabalho mais próximo da terra, outros por uma busca contínua por melhorias do ponto de vista técnico. A lista seria imensa e eu acho que a cada dia as inspirações se renovam, né? Eu sou uma dessas que cada vez que vou ao restaurante de um colega, volto com alguma coisa, enfim, na cabeça, com uma sensação boa. E, sobretudo, com a alegria de poder compartilhar, ainda que não seja aquele estilo de cozinha que eu faça, de ter a oportunidade de conhecer alguma coisa diferente, que certamente vai acrescentar alguma coisa para a minha formação. A gente tem um cuscuz aqui, Joyce. Eu estou esperando o momento de comer o cuscuz. A gente passou uma foto, dá para voltar? E a Bela não falou da muquequinha, né? Eu só queria voltar mais uma. Volta. Eu só queria lembrar uma coisa. Nosso tempo já acabou, eu ainda não comi o meu cuscuz. Gente. Eu falei bobagem. É a foto do... Onde está o tartar de atum? Sabe o que eu estou falando? O prato azul é um pouquinho mais para frente. Tartar de atum, gente, com uma gelatina de churrasco. Então, e é interessante observar, a gente vai falar já de... Falou de cocção e tudo, mas a gente tem um cuscuz clássico aqui e a gente tem um prato completamente com influência asiática, uma gelatina. Quer dizer, a Bela foi criando uma marca mesmo dentro do restaurante, né? Você foi assim, se colocando e mostrando que está lá dentro, né? Eu acho que até sem querer, né? Não tem como a gente desenvolver um trabalho e não colocar um pouquinho da nossa alma. Então, acho que é inegável que no Amadeus haja muito da minha personalidade, da personalidade da minha mãe, da soma do que somos nós duas juntos, do que é a nossa família, do que, enfim, do que é essa construção e essa importância da mesa pra gente em casa. Entendi. Gente, vocês precisam ver, ela tá emocionadíssima aqui, inacreditável. Uma chefe que fica emocionada. Joyce, vamos ver foto pra dar um tempo pra nossa emocionada. Mas é lindo, coisa mais bonita que emoção. Imagina. Ele tava falando da construção do restaurante, essa coisa da família toda e de colocar a alma dela em algo, né, que tem a alma dos pais, quer dizer, é lindo demais. Ai, que fofa. Coloca ali a muquequinha, por favor, no ar, porque aqui também tem você, né? Tem, sem dúvida. Essa, na verdade, é uma receita clássica baiana que no Amadeus ganhou algumas nuances. Ela tem um molho mais encorpado, então eu adicionei palmito pupunha para trazer essa textura um pouco mais untuosa, e banana, que dá um tom mais adocicado, também ajuda nessa cremosidade do molho, mas que, por outro lado, é uma referência que a gente encontra muito mais frequentemente no Espírito Santo. Sim. Então, não deixa de ser aí uma provocaçãozinha para esses baianos e... Os capixabas que vivem brigando aí sobre a autoria da muqueca, o que é muqueca, né? O que não é muqueca. Qual que é o peixe que você usa? Eu falo que nessa colher eu não ponho disputa, mas nas panelas, sempre. Qual que é o peixe que você usa na muquequinha? Varia, assim. Varia. Sempre um peixe branco. Uhum. Então, muitas vezes, pescada amarela, pescada cambucu. Às vezes robalo, namorado, enfim, depende da oferta do mercado daquele dia. Mas normalmente é um peixe de sabor não tão marcante, de textura mais delicada. Muito bem. Temos mais. Cadê meu cuscuz? Cadê? Vamos alimentar a Joyce. Por favor, né? Depois que eu fiquei tão tensa aqui, tá certo que é sua malvadeza, Lorenzato, tá? No final das contas, é uma coisa boa. Muito obrigada. Você quebrou esse trauma na minha vida. Eu não vou precisar ir para o terapeuta, tá? Tá vendo? Para aprender a comer outras cruzes. Tá?
mas que eu fiquei tensa, eu fiquei. Falei, gente, isso mais barreira. Daqui vou oferecer pra nossa produção. É. Temos que oferecer. É, gente, estão berrando no meu ouvido. Joyce, Joyce, só avisa. As pessoas, inclusive, que o estúdio tá super refrigerado e o cuscuz continua na temperatura, viu, gente? Porque, por favor. Gente, coisa boa. Assim, a grande questão que eu fiquei pensando é, e se eu não gostar desse negócio, eu faço o quê? Cuspo? Não é verdade. É porque, assim, eu trauma ela de ostra. Ela tinha um guardanapo pro bolso, vai. Eu ia fazer o quê, gente? Não tem edição esse programa. Eu ia fazer o quê? Eu tava tensa mesmo, Bela. Você pensa o quê? Ainda bem que eu gostei. Agora eu já posso comer. Pronto. A gente tem mais imagens aí, produção? Temos mais... Aí, põe no ar. Põe no ar enquanto eu como. O que temos aqui, Bela? Um peixinho no papelote com uma farofa de azeitonas pretas. Um prato muito siciliano esse. É, eu diria que ele é um prato siciliano sem eu nunca ter pensado nisso, Arnaldo. Acho que muito mais por coração do que por qualquer outro motivo. Ali, ó, temos e eu vou te confessar que você foi a primeira pessoa que comeu esse prato no Amadeus. Que bom teste. Olha aqui, gente, vocês estão ouvindo a Bela Mazano dizendo, fui cobaia e nem sabia. Gente, isso tá delicioso. Não é? Isso tá delicioso. E olha, Joyce, vou dizer o seguinte, tem uma amiga minha, sempre falei isso pra Bela, que faz um cuscuz muito bom, que chama Gabriela Soares, mas não bate o da Bela. Olha, eu vou dizer que aqui, o que me conquista já desde o começo é a apresentação dele pequenininho, dessa forma. Que o da minha avó não era assim, gente. Era um cuscuz gigantesco. Você cortava uma fatia aqui muito mais gracioso. Tem isso de conquistar também com a forma de apresentar. É coisa das meninas, né? Não, e é coisa muito delicado, assim, porque não é aquele peso, né, da farinha, aquela coisa assim. Ele é muito molhadinho, muito gostoso. E de quem é a receita? De quem é a receita? É de alguém da sua família ou... Na verdade, essa aí é uma receita clássica que a gente foi... né, difícil dizer de quem é a receita quando a gente está falando de um prato que é um ícone da cidade. Então, o que eu posso dizer é que ao longo dos anos a gente foi mexendo. Eu lembro do cuscuz nas festas da minha família desde sempre. E ao longo do tempo... A gente foi mexendo um pouquinho, então o cuscuz do Amadeus também já teve mais, já foi mais pesadinho, já teve mais farinha. E aí aos pouquinhos a gente foi ajustando as quantidades da maneira que a gente Qual é a próxima coisa que você quer mudar no Amadeus agora? Ai, são tantas. Ah, então eu vou aproveitar. Olha, agora eu quero fazer uma pergunta para a Bela Mazano. Acelera que seguinte, nosso tempo acabou sim. Uma pergunta para a Bela Mazano. Bela Mazano. Olha, o Amadeus é certamente um restaurante de referência na cidade. A gente foi premiou lá em Veja São Paulo 5 vezes como melhor restaurante de peixes e frutos do mar. A gente hoje não tem mais concorrente para vocês, assim, vocês há algum tempo estão nessa liderança, mas o Amadeus não é um restaurante bonito. E falando em mudanças, por que o Amadeus não é um restaurante bonito? Você mudaria o Amadeus de lugar? E como que é isso? Me conta essa história. Algum tempo atrás, eu já te deixei escapar que uma das mudanças que eu faria seria mudar o Amadeus de lugar. O Amadeus, antes de estar no atual endereço, ficava numa casa que era um ambiente mais agradável do que aquele que a gente tem hoje. Num cantinho de um flat. É um hotel, o flat hotel. Tá, hoje? É. Ah, hoje é embaixo de um residencial, mas era num casarão de esquina, sim, ali na Pamplona com a Rio Claro. Adoraria voltar a ter o Amadeus numa casa. Melhor ainda se fosse a beira-mar, né? mas não pretendo sair da cidade, então vou ter que me contentar com o ambiente urbano. Mas é difícil... mudar, né? Primeiro é difícil mudar para um restaurante que tem tantos clientes habituês. É difícil mudar porque efetivamente custa caro e as margens do negócio são mais apertadas do que a maioria das pessoas tende a imaginar, ainda mais quando as matérias-primas são tão caras como são as nossas. E hoje eu acho que a gente tem um agravante que é a questão de segurança. Então, se por muito tempo estar embaixo de um prédio me incomodou, hoje eu posso dizer que, por outro lado, me traz uma tranquilidade.
Sofro por dizer isso até, né? Porque não acho que a gente deveria ter que se preocupar com esse tipo de situação. Queria poder ter uma cidade que a gente fosse livre para andar por onde quisesse, no horário que quisesse, e usar o espaço público de outra forma. Deixa eu te perguntar rapidamente, já tá vendo de novo essa coisa. Não é um celular. Que Belo come tudo. Não, é o despertador. Segunda vez que eu faço esse horror aqui. Mas como isso não tem edição antes, que eu levo uma bronca, já desliguei. Agora, uma coisa, Bela, a gente mostrou um monte de receitas. Tem receitas pra mostrar que a Joyce quer passar. E é o seguinte, quando vem um livro? Boa pergunta. Quem sabe? Sabe, essa moça, ela defendeu uma tese, uma dissertação de mestrado na USP, me entrevistou na época, um trabalho lindíssimo, que eu vou achar aqui o nome, porque eu enfiei em algum lugar, né? A gastronomia paulistana local e o global no mesmo lugar. Bonitinha. O nome é A Gastronomia Paulistana, o Local e o Global no Mesmo Prato. Né? Foi defendido em 2011. Ela já fez uma dissertação de mestrado, e eu me lembro, eu e Helena lá, a gente chegou para almoçar, ela tinha uma aula, ela não saía, ela não sabia se ela atendia a gente, né? Porque isso é ruim de ser reconhecido. Vocês veem, gente, não devem conhecer o crítico, porque ele fica em paz, e te deixa em paz. É isso. E aí, Helena, conta, o que aconteceu? Não, eu tava saindo pra aula e a gente falou, mas como você cuida da cozinha e de uma carreira acadêmica ao mesmo tempo e você conseguiu defender o mestrado com um tema que a gente gosta muito, que é gastronomia paulistana, tem que virar livro. Não tem planos pra, em breve, publicar a tese num formato pro público geral? Então, o difícil é conseguir o tempo de, né, é ter a coragem de se afastar de novo da cozinha e transformar aquilo que tem uma cara acadêmica num livro para ir para as livrarias, para agradar o grande público. Tem, que ele resolve. Isso seria o ideal. Parceria, mas com tem editor que também tem livro no forno, que tá aí, vai tá não vale me entregar, este programa não é para isso. Lançamento do livro do Arnaldo vai ser aqui em Peleja. Helena me cobra isso todos os dias. Então, é só questão de tempo. Então, uma hora não virá. A bem da verdade, é isso. Às vezes falta um pouco de coragem. Eu sou uma menina dos bastidores. Eu gosto de ficar dentro da minha conchinha. Tenho vergonha de... Pronto, agora a Joyce quebrou o paradigma com o meu ostra. Você quebrou o paradigma, tá aqui na frente da conchinha. Pronto. E pra gente fechar, vamos ver mais umas fotinhas, gente. Porque eu já comi... Olha aqui, eu comi tudo. Ó, sabe assim, come tudo, Magali, minha filha. Eu nem percebi. Ah, não, enquanto vocês falavam, você viu que nem te dei bronca? Eu não te dei bronca, eu tava de boca cheia. Se eu não tivesse de boca cheia, você tinha levado bronca. Eu não te dei bronca, é por isso que sorte. Você viu que é assim aqui, viu? Gente, vamos ver mais umas fotinhas pra gente finalizar com imagem bonita. Vamos lá. Um polvo com o quê? O que, que tem ali embaixo? É um purezinho, talvez? Acho que é uma mandioca. Uma mandioca. Nham. Também conhecida como batata baroa em alguns lugares, né? Nós temos aí... Um sfracciatelli, uma receita da família do meu pai. Já pelo menos 5 gerações na família. Um doce de Natal, mas que não é uma deusa, a gente prepara o ano inteiro. Muito bem. Para que fique o espírito natalino. É um atum? Um atum. Um atum, um cogumelo, um shimeji, uma cachofrinha. Esse é um prato numa montagem já bem antiga do Amadeus. É que a gente guarda as fotos. Os dois últimos, aqui esses pratinhos. O que mais temos, produção? Ai, uma vieira. Ai, gente, amo.com. Amo. Só com ervas. Era uma manteiguinha com ervas, pipoca de arroz selvagem. Eu comi essa, maravilhosa. O maravilhosa. Crocante, né? O contraste. É muito bom, é muito bom. Vamos passando... Uma já! Da Dona Zélia. Esse não é receita sua. Esse aí é... Não, essa versão é da Dona Zélia mesmo. O que tem no cardápio do Amadeus é um manjar com calda de caju. Olha lá. Esse daí, eu comi com calda de caju. Maravilhoso. Agora, eu diria que o grande orgulho é a minha avó agora dizer que prefere o meu. Que também tem uma leveza. Assim como o cuscuz, é um manjar muito mais leve. Tem o peso do amido. Tem todo Porque, na verdade, a diferença é exatamente essa. Eu aumentei o coco e diminui o amido. E ficou perfeito, gente. Pra gente fechar, mais uma foto. Cadê?
Ah, esse tá vendo? Frio, olha lá. Ali no fundo, gente, tá manjado com calda de caju. É incrível, assim, porque é muito claro para quem é bom de bico, como nós, né? Bom de garfo de bico, né? Assim, que tem muito pouco amido e tem bastante coco fresco. Então fica aquela... É muito diferente daquele manjar lá, né, da década de 80, que você cortava com a faca, né? Aquela coisa, se jogasse na cabeça de um, né? Grudava. É, então é uma delicadeza, ele é quase um pudinzinho de coco, é né? Tamanha cremosidade, um flanzinho, muito bom. E aí você vê que, quando eu falei que ela dialoga com linguagem, você tem três texturas do coco e ela tá exatamente, brincando com ela. O sorvetinho, a cocadinha. Põe de novo o trio de sobremesas, por favor. Pra gente fechar com essa imagem, matar todo mundo de inveja e de fome. É, a gente tem ali essa cocadinha com uma pimentinha rosa, uhum. O manjarzinho com caldinha lá de caju e o sorvetinho de coco. É, com crocante de tapioca. Com crocante de tapioca. Delícia, bom demais. Ai, gente, eu hoje degustei ostras cruas e comi o cuscuz delicioso. É, você tá morrendo de inveja? Pois é. E quando a gente fica falando muito de comida aqui, eu fico, gente, vocês estão me matando de, né, de fome, de inveja. Hoje eu termino feliz esse programa, leve, livre, solta, entendeu? Com bom humor danado, né? Meu trauma de ostra foi embora. Obrigada, Lorenzato, eu te amo muito, você é um fofo querido. Eu te odiei muito nos primeiros minutos desse programa, mas passou. Agora sim, tá? Eu vou te amar pra sempre, por você derrubar esse trauma de minha vida. Bela, como você vê, eu enfrento chefes e corro risco com Joyce Hasselman aqui no estúdio. Ela podia ter ali uma peixeira contra podia, mim. Podia. Olha, eu vou fazer mas campanha. A gente tava aqui pra te defender, ó, no meio do caminho eu e a Helena. Tava tudo bem. A gente tem que colocar o vídeo do making off do programa de hoje, de vocês brigando ali com as ostras se eu não ia comer. Isso sim, o público de TV já vai gostar de ver. É verdade, gente. Obrigada pela companhia de todos. Você sabe, toda sexta-feira, o programa mais gostoso de TV, já Bom de Garfo, eu, Arnaldo Lorenzato, Helena Galante, aqui nossos parceiros de Veja São Paulo. Ah, você perdeu na sexta-feira? Preocupe não, você vai lá em TV, já lá em outros vídeos, tá sempre na internet pra você e você tem uma infinidade de programas aqui de Bom de Garfo. Olha, a gente já falou de tudo, comida natural, hambúrguer, pé na jaca, massas, queijo, o que você imaginar que a gente já conversou, sushi, chocolate, chocolate tava bom, né? Meu Deus do céu, bom demais. E agora a gente conversando aqui sobre frutos do mar, um bom peixe, essa comida primorosa aqui da Bela Amazano. Bela, muito obrigada, viu? Eu que agradeço, uma alegria poder participar desse programa, compartilhar esses momentos com vocês. Agora estou esperando vocês para o almoço completo, né? Iremos, com ostra crua de entrada, por favor, tá bom? Vocês todos, aliás. Gente, muito obrigada pela companhia. Ó, câmera aberta aqui para o tchauzinho. Bom fim de semana para todos. Um beijo, obrigada. Tchau. Obrigada.